Só para vocês aqui, minhas 11 horas. Para quem não conhece, gente, isso aqui é um pé de 11 horas. Focar aqui bem pertinho para vocês verem.
Pois é, galerinha. Isso aqui é um pé de 11 horas. Para quem não conhece, ela tem várias cores. Existe ela de maiores, da flor maior. E tem essa pequenininha, que não deixa de ser bela também. Olha que linda. Olha a beleza de uma flor dessa. 11 horas. Olha essa branca, como é linda. É isso aí, gente. Vou ficando por aqui, tá? Não esqueça de deixar o like, seu comentário, curte o vídeo, comenta, compartilha. Olha aí que coisa mais linda. Vou deixar vocês com essa beleza aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui!